Olha que até que enfim essa garota veio trazer a resenha dessa base aqui que o povo não tava se aguentando mais. Oi, amores, tudo bem? O vídeo de hoje, como já diz o título, como eu já falei aí na introdução, é resenha dessa base aqui, que no meu vídeo Make da Crise ficou super famosinha e muita gente pediu uma resenha mais completinha dela, né? Eu fiquei muito contente com o retorno de vocês nesse meu vídeo, onde eu testei produtos bem baratinhos, né? Vocês adoraram, pediram muito mais e com certeza, assim que eu descobri coisas novas, eu venho gravar mais aqui pra vocês, tá bom? Bom, gente, essa base aqui é daquela marca Ruby Rose. É. Ruby Rose. Assim, fica melhor pra eu falar. E essa marca já existe há muito tempo no mercado, eu via sempre ela por aí, mas tipo, eu não acreditava muito na qualidade, sabe? E realmente, não era nada bom, era aquela maquiagem bem ruinzinha mesmo. E aí, nesses grupos de maquiagem do Facebook, eu comecei a ver muita gente falando dessa nova base deles, que é uma base mate e que custa menos de 10 reais. Falei, como assim, gente? Eu preciso testar também. Fui atrás, encontrei na minha. Eu paguei 8 reais, gente. Vocês acreditam nisso? Fiquei com certeza com o meu pé muito atrás, né? Eu testei, super aprovei, tô super usando essa base. Ela é uma base de cobertura muito alta, tanto que tampou quase todas as minhas sardinhas aqui e eu não estou com corretivo hoje. Eu estou só com a base e pó compacto por cima. A minha é a cor 1. Um dos probleminhas que o pessoal sempre reclama é na escolha do tom da base, que é bem confusa a escala deles, assim, sabe? Tipo, não tem essa que o 1 vai ser a cor mais clara. É você testando mesmo e ver o que se encaixa melhor na sua pele. Bom, meus amores, é isso. Qualquer dúvida que eu deixei de falar aqui no vídeo, me pergunte aqui nos comentários que eu sempre respondo vocês, tá bom? Já deixa seu like aqui também pra me ajudar nesse vídeo que conta muito e eu fico muito feliz. E vamos lá conferir a resenha completíssima dessa base que eu estou amando muito. Meu Deus. Então, gente, eu vou aplicar metade do meu rosto a base e a outra eu vou deixar sem pra gente poder comparar certinho, tá? E eu vou espalhar a base com um pincel assim. Gente, a diferença desse lado sem base e desse lado com base, meu Deus, é inacreditável a cobertura que essa base tem, né? Ela cobre tudo, deixa eu mostrar aqui bem de pertinho. Ela tampa praticamente todas as minhas sardas, alguma coisa ainda dá pra ver. A boca aqui, ó, ela apaga bem, ó a diferença da cor do meu lábio. Ainda tá transferindo um pouco, mas é porque eu acabei de aplicar, né, gente? Mas, tipo assim, não é aquela base que você não consegue espalhar direito porque ela demora pra secar e tal. Não, ela é super rapidinha pra secar e com isso eu já consigo espalhar e esfumar direitinho, ó. Na testa, tá tudo perfeito a aplicação que eu fiz. Ela tem uma durabilidade na pele também muito boa. Pro meu tipo de pele, que é normal, ela aceitou assim super bem. Panqueca! Quietinha, vem aqui com a mamãe. Como eu disse, pro meu tipo de pele, ela super aceitou assim tranquilamente. Não ficou oleosa, não ficou craquelando, não ficou escorrendo. Gente, só por esse antes e depois não preciso falar mais nada, né? Olha isso aqui, a minha olheira aqui, ó, ela tampou muito bem. Vou fazer uma maquiagenzinha também bonitinha e já eu volto pra terminar esse vídeo com vocês, tá bom? Assim ficou a maquiagem completa. Gente, eu não usei corretivo hoje, tá? Juro pra vocês. Porque eu queria ver como ficava a cobertura só com a base. E eu adorei! Claro que a única coisa que eu senti falta foi a iluminação aqui no rosto, né? Mas por cobrir manchinha, por cobrir olheira, eu não senti falta nenhuma do corretivo, gente. Que base que é essa, meu Deus? Com certeza eu tenho que fazer estoque dessa base aqui, porque, gente, 8 reais numa base com uma qualidade
tão grande como essa, fala sério, né? Ainda mais nesse momento que a gente tá passando nesse Brasil, a gente merece encontrar e conhecer produtos assim que tem uma qualidade excelente, com um preço muito em conta e que cabe no nosso bolso brasileiro judiado, né, gente? Se vocês gostaram desse vídeo, não se esqueça de deixar o meu gostei aqui embaixo, tá? Isso me ajuda muito. Se inscreva no canal também pra acompanhar todos os outros vídeos que virão por aí. Me siga nas redes sociais, como sempre, está todo linkadinho aqui abaixo no bloco de informações. Muito obrigada por assistir esse vídeo, meus amores. Um beijo e até mais. Tchau!